gravando? Tá gravando? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Tô saindo aqui do bairro São José, tô olhando ali que dá pra fazer uns voos com helicóptero ali, hein? O Martinho, acho que na igreja fica melhor mesmo. Eu vim aqui no São José pra trazer uma pecinha onde vai ficar encaixado as engrenagens da máquina que eu tenho, né, de lavar a moto. As engrenagens parece que é plástico. Aí o que que eu fiz? Estou levando ali para o rapaz fazer para mim. E vai ficar top, hein? Aí eu levei a outra parte onde que vai encaixar. Aí eu vou dar, passando aqui agora perto da Ipicar, mas não vou mostrar lá não. E logo à direita aqui, ó. Fazendo uns videozinhos aqui pro canal. Não deixar vocês sem imagem, né? Isso dá para aproveitar aqui o sinal aberto, mas sei lá, esse carro muito mole. Deu certo. Tô procurando uma chavinha. Será que deu algum problema ali? Polícia, não, a polícia quer subir, não, porque os carros são mole mesmo, tá cheio ali, achei que tinha dado algum problema ali, mas se der algum problema, as polícias de Barbacena são eficientes, eles resolvem, são fera. Uma chegadinha lá no Santo Antônio. Hoje é quinta-feira. Só em casa. E lá na igreja de Santo Antônio. Fica na colida. Será que choveu por aqui? O chão começa a alagar tudo aqui, ó.
os buraquinhos aqui logo no início. Aqui alaga tudo aqui quando chove. Estou andando arrumadinho aqui nas bocas de lobo aqui, ó. Agora na minha rua, vó de Manogueira, o pessoal tá tudo entupindo os buracos. Aí não tem jeito não. Cova criada, hein? Passando na outra pista, com pressa. Acho que vai entrar ali. Tá na pressa danada. Só eu vou ficando por aqui. Agradeço a você que me acompanhou até aqui. Todos os vídeos que eu fizer, já vou colocar tudo no mesmo dia. Eu faço 2 a 3 vídeos. Quero bombar, eu quero chegar nos 10 mil inscritos. Por isso eu peço a ajuda de vocês. Vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu, tamo junto. E é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu, fui. Beleza, beleza. Opa. Aí, ó.
Ó, menino aí, ó, gente boa aí, ó, gente boa, tá gravando, claro aí, ó, saindo da escola agora, gente boa, aí mais tarde tá lá na igreja, aí nós, hein, meu? Falou.